Manutenção no rádio portátil. E aí, moçada, beleza? Esse vídeo aqui tem mais dicas do que uma manutenção mesmo, não tem muita coisa para fazer. O que acontece? Devido ao uso, o knob desgastou e está escorregando, nem trava mais na posição. Então eu vou mostrar uma cola que eu uso que se dá muito bem com eletrônicos e é uma cola que, se eu precisar arrancar, ela vai aceitar porque é borrachuda. Aqui eu já passei a cola. Esse aparelho tem um alto-falante bastante legal, alto-falante grande, ele responde bem às frequências. Tem que soltar aqui. E eu já soltei, tá tudo no jeito, já soltei os parafusos. E quebrou também o plástico do ponteiro. Eu já passei a cola aqui, ela tá curando. A cola é essa. Eu só não vou mostrar a marca, porque com as mudanças da lei da internet, eu não sei se é bom ou não mostrar, mas é de um grande fabricante internacional, inclusive. Você vai encontrar, por exemplo, em autopeças. No fim, a cola acaba ficando assim, ó. Ela fica borrachuda. Aqui não acabou de curar ainda, mas ela vai ficar borrachuda. E se eu precisar arrancar depois o knob daqui, que não é o caso. Mas se eu precisasse tirar, ele ia sair com uma certa facilidade. Então, inclusive você que é fabricante desse produto, pode colocar mais essa no seu cardápio aí. A gente usa na eletrônica devido a essas características mecânicas desse produto, que foi desenvolvido para colar junta de motor diesel. Portanto, deve ter alguma propriedade mecânica muito interessante. Eu não conheço realmente. Provavelmente temperatura alta deve suportar. E a coisa é muito simples, né? É só colocar um pouquinho de cola aqui sem exagero, colocar lá e deixar curar. Vou passar aqui também. Aqui os transformadores de frequência intermediária. Tem dois modelos diferentes. Certamente um é de ondas médias e outro de FM. O de ondas médias também serve ondas curtas. Esses carinhas aqui são capacitores ajustáveis. Saída de fone de ouvido. Aqui a alimentação, a chave seletora de tensão que fica escondida aqui dentro. E a entrada de energia, que é essa, tem uma chavinha escondida. Você consegue ver ali em cima? Essa chavinha desliga as pilhas. Então, colocou o cordão de energia, a chave aqui desconecta a pilha. Outra dica para você: primeiro é o seguinte, para quem não é do Brasil, aqui a gente tem duas tensões de rede elétrica, 127 e 220 volts, depende da cidade. E não tem muito critério. Tem cidade que é 220, tem cidade que é 127, tem cidade que tem os dois, e tem, às vezes, dentro da mesma casa, dentro da mesma residência, tomadas com as duas tensões. Então é muito comum a pessoa estar com o aparelho ligado na chave em 127 e não tem conhecimento ou esqueceu, põe o aparelho em 220, ele para de funcionar na hora. E aí a pessoa acha que foi o transformador que queimou. E na verdade, olha a dica aí, para quem faz manutenção e não sabe. Normalmente tem um fusível aqui dentro escondido na primeira camada de isolante. Portanto, o aparelho estava com a chave em 127, foi ligado em 220, para de funcionar na hora e a pessoa já pensa: queimei o aparelho. O que é meio transformador? Vem em média aqui, tem tensão de entrada, mas não tem na saída. Só funciona na pilha daí. Se você vier aqui com um estilete
uma faca, cortar com cuidado essa primeira camada de isolante, você vai encontrar provavelmente uma caixinha retangular que parece um capacitor e na verdade é um fusível. Mede ali, se ele tiver aberto, põe ele em curto e instala um fusível externo em algum lugar, que não vai deixar sem, né? Porque depois, quando a pessoa errar de novo, aí queima o transformador de verdade. Eu faço isso. Eu coloco em curto esse fusível, isolo novamente e coloco um fusível do lado aqui. Eu interrompo esse cabinho aqui e instalo um fusível daquele de vidro de 30 milímetros ou qualquer fusível aí pequeno que caiba aqui dentro, e a gente acaba tendo a segurança e o aparelho volta a funcionar. Coisa simples. Portanto, fica a dica, tem um fusível aqui dentro. A cola tem que guardar em pé, tá? Porque ela é muito fluida. Você abre a tampa deitada aqui e já começa a escorrer. Tem que tomar cuidado com isso. Olha lá. Assim a gente suja a mesa na casa da mãe. Um pouquinho de cola, sem exagero. Aí você tampa imediatamente a bisnaga para não formar já uma película e entupir o bico. Tá funcionando, só que tá. Outra coisa que você pode fazer é abrir um pouco aqui. Ajuda a fixar melhor. Você vem com a chave aqui, empurra com cuidado para não quebrar o potenciômetro. Eu também passei óleo aqui porque ele estava muito barulhento. Uma mão no celular gravando e a outra na ferramenta. Ó, já entrou mais firme e a cola, assim que curar, vai manter tudo aqui firme no lugar. Se um dia eu precisar sacar, faço um pouco mais de força, a cola rasga. Olha que alto-falante bacana. Bem projetado esse aparelhinho. Toca bem no FM, ele é bem legal. E é isso. Vídeo rápido, manutençãozinha rápido, o aparelho já funcionava, só tinha isso daí. E ficamos por aí. Se você gostou, se inscreve no canal, clica no joinha, um grande abraço e até a próxima.